Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo aí do motorzão V2. E hoje vamos colocar aquelas ponteiras e colocar acelerador na mão, aceleradorzinho no punho para igualar os dois barulhos, fazer uma trilha sonora top. Bora pro vídeo. Um tal Cauezão aqui já desenrolando o acelerômetro. O cara que já mexeu com cabo de aço sabe como é que é embaçado de furar o dedo com esses cabinhos aqui. É pelo amor de Deus, parece que tá furando o dedo com uma agulha, mano. E o bagulho parece que tá furando o dedo com esse guidão aqui, ó. Ah. Aí, ó. Tá aqui o nosso protótipo. Como que é o nome disso aqui? Protótipo? É um protótipo. Rapaziada, e eu vou falar pra você. Já tá tudo no jeito, tudo pronto pra colocar esse motor no quadro. É? É só que eu ia adaptar. Só falta o quadro. Só falta fazer o quadro. É, eu tenho tudo pronto, só falta se adaptar. Bom, quase já tem, então. Mas tem, então, tem a moto inteira. Então, só tem a moto inteira, é só que eu ia adaptar. Quer dizer, só fazer, fazer o quadro para adaptar, né? Então estamos aqui com o nosso motorzão, como vocês viram no último vídeo. A gente fez o 2 direto. Neste vídeo agora a gente vai fazer com ponteira agora. Será que vai silenciar o motor, Ninho? Vai. E duas... Ô, louco, mano, o que aconteceu? Pô, tem um sapo aí atrás. Pô, tem um sapo aí, mano. Foi ali e voltei rapidinho. Ô, louco! Então estamos aqui com duas ponteiras VRS. Já dá uma palhinha pra galera aí. Coloca pra galera ver como vai ficar. Já vai ligar já? Ah, não, só pra... Ah, só pra... Vai fazer um cabo pra ligar, tá sem... Tá desmontido aqui. Qual que é aqui? Pois vai fazer o... Olha pra vocês terem uma noção de como que vai ficar. Lembrando que, lógico, não vai dar pra andar assim na moto, né, rapaziada? Dá e não dá, mas... Mas ainda eu prefiro o... Na moto tem que ser um coisinho, lógico. Ah, como vai ser uma moto de rua, eu acho que... Vai ser uma moto de rua, né? Vai andar na rua como com ela. Vai ser uma moto de rua, tem que ser um escapamento... 2 em 1, né? Porque pra passar... Vou falar pra você aqui, já, né? já não vai passar batido, porque tem duas cabeças esse motor, né? É. Mas... Acho que ia se colocar. Se tivesse um Y aqui, eu não precisava nem fazer muita coisa no escape, né? Então, aqui, ó. O 2 e 1 geralmente você vai querer vir, vai tipo vir pra cá e daqui pra lá na moto. Aqui a gente não precisa fazer muita frescura, que aqui não vai pra lugar nenhum, né? Aqui é só pra funcionar. É só pra funcionar. Aí depois, na hora que tiver montado na moto, eu vou fazer um provisório pra nós poder curtir a moto ali, pra nós poder andar com ela, acertar ela. Depois nós levamos pra GRS. Mas. Na hora que for fazer, eu já vou fazer já os dois com o mesmo comprimento, né? Porque o escapamento ele tem que estar até no Y, ele tem que estar o mesmo comprimento. Então esse daqui provavelmente ele vai ter que subir para depois descer. E esse daqui já dá para descer direto. Entendi. Essa subidinha aqui é para poder compensar o que esse daqui não tem, né? Assim, o que esse daqui tem a mais de comprimento. Uhum, então de vai ter que fazer uma curvinha para cima para depois descer. E o Y vai estar mais ou menos aqui, ó. Então agora se é muito isso aqui, aqui já vai virar um. Aí já vai vir um. Aí vai vir um grosso. Só do lado. Ah, vem um grosseto aqui. Vem um grosseto direitinho. Porque o que acontece? Na moto, aqui vai ter pedal do freio, vai ter o pedal. E o pedal de partida, o pedal de partida não pode então, pegar tipo assim, aqui na. Então, tipo assim, mas esse aqui mesmo é de, ó, é de pedal de partida, de pedal lá. E ó, no próximo vídeo vai ter partida elétrica desse motor. Ninguém vai sofrer, ninguém vai ficar cansando canela, não. Primeiramente, vamos falar um pouco dos nossos patrocinadores desse motor aqui, ó. Primeiramente aí, agradecer mais uma vez aí o especial do Sucatas. Agradecer o Ele que mandou todo esse motor aqui, todo o sistema de parte mecânica. De parte mecânica. Cara, lá é o, acho que é o maior comércio de peça usada. Não, maior, original. Mano. O cara compra pancada de, é mapa de 20 mil motos, mano. Não, é muita você coisa. Você imagina 20 mil motos? É o mais forte do Brasil. Qualquer coisa que vocês precisarem, rapaziada, qualquer peça que vocês precisarem, original, usada, é só entrar em contato com o Vitor, que ele tem tudo. E o preço dele também é o melhor do Brasil. E outro cara também que fortalece nós aí, não é de agora, é de anos, que é o brabo. GRS, lembrando que ele não vai mandar o escapamento. Ele vai fazer o escapamento, igual fez na Fan 600. Então, a gente vai montar essa moto, vai levar lá na GRS escapamento. Ele vai fazer, vai projetar aquele escapamentão bravo. E de lá da GRS, a gente vai num lugar que, mano, todo mundo quer. Todo mundo espera, mas vai ficar em off por enquanto. Ninguém vai saber onde ela vai ir. Meu sonho era realizar esse sonho. É mesmo? Qual deles? Você tá querendo realizar aí? Qual deles? É o que eu não posso falar agora. É mesmo? É. Nós vai ir. Vai? De lá, nós vai partir pra outro lugar. Próximo. O próximo. Tem mano. Praia lá perto? Tem. Pertinho. Tem praia, tem praia. Vai dar pra andar na praia. Meu pé tá muito doce, eu queria salgar um pouco ele.
Então esse daqui, ó, por enquanto, então esse aqui é um provisório, é um 2 diretão aqui. Depois que eu ia fazer um Y, fazer um 2 em 1. Tá, pô, o acelerômetro ali. Acelerar. E vamos riscar fogo. E falar também, mais uma vez, que em patrocinador, que não é nesse vídeo aqui, mas já vamos antecipar já, né? Olha quem mandou o motorzinho pra nós, rapaziada. E vocês sabem do que é esse motor que vai ligar na partida, no próximo vídeo? Quantas cilindradas tem esse motor? 340 cilindradas. Então tem que ser um motor de 300. Aí, ó. Motor de CB300 adaptado pra Titan 150. Então, rapaziada, ó, ele é o brabo Mani 11 aí em preparação de motor de partida. Você que tem seu motorzão e tá cansado de pedalar ou chega de manhã pra sair, pá, rela o botão, miau, miau. Aí pede pra gata empurrar, tem que pôr a motor de partida desse aqui. Põe o motor de partida e não é só motorzão não, ó, kit 190, você tem que ir pra usar comandão brabo. Aí chama o nego bala, chama o autogiro, aí você consegue desenvolver um comando top, cara. Aí fica lindo. Comprou o motorzinho da Mani 11. Comprou o comando. Comprou o comandão do nego bala. Top. Você vai estar sendo feliz. Sendo feliz, rapaziada. Porque aí não precisa fazer comando pra ficar ligando na partida. É isso aí, mano. Não consegue fazer um comando que o cara ligaria só no tranco, mas ele vai ligar dando partida. Mas que é o próximo vídeo, a gente vai fazer esse motor ligar na partida, e o qual vai ter que abrir essa tampa aqui, colocar a placa de partida, colocar a engrenagem ali, vai ter que fazer tudo os trancos, né? Ele tá aqui por enquanto, chicote já tá pronto, que é o chicote de uma moto partida elétrica, né? O motor só tá aqui mesmo pra não vazar óleo, né, mano? Porque senão vaza óleo aqui, tem que colocar tampinha, colocando cola. Então já tá prontinho aqui pra gente ligar ela na partida elétrica. Deixa eu perguntar um negócio aqui. Você já chegou a comentar, tipo, a moto que vai ser? Você vai fazer um quadro? Você vai fazer a moto? Não, a gente não sabe ainda. Nem nós sabemos ainda o que a gente vai fazer. Eu, particularmente, como é um motor V2 de Titan 150, eu tenho vontade de montar uma moto de Titan 150. Ah, entendeu. Porque se chegar no rolê, o cara vai ver uma 150. Mas na hora que chegar perto, bom, vai ter duas cabeças aí. Igual a Riva, vai bugar. Por exemplo, né? É, tipo, a Riva. Motor de 300 Twister, isso, uma 300 Twister. Isso, uma Twister, é esse daí. Entendeu? Então, tipo assim, os caras falam, faz uma moto custa, um bagulho, mas sei lá, mano. Não curti muito não. Na realidade, tipo assim, aqui é um negócio, um projeto diferente, né? Isso. Pra você ser diferente, você tem que manter na 150 mesmo. Será que alguém já fez dentro do Brasil um motor de 150 V2? Ou nós foi o primeiro? Eu acho que a gente foi o primeiro. De 150 nós foi o primeiro. Tem o TDS que fez o motor de vareta. Tem motor OHC fora da Tailândia, é o que mais tem OHC. Tem YBR que eu já vi também na Tailândia. Mas motor 150 nem na Tailândia eu vi. Na Tailândia tem até os dois tempos. Tem os bis, né? Dois cilindros. O que mais tem é bis, né, mano? Lá tem bis V4, louco. Ah, lá o bagulho é outro mundo, né? Então é isso aí. Vou esperar o Cauê terminar aqui o acelerômetro aqui. Nós já vai funcionar e mostrar pra vocês como que vai ficar com as duas ponteiras aqui. Cauêzão fez o assado. Agora tá um pouco intervalo. Olha o Rodrigo Barra. Cada vídeo tá evoluindo o nosso motômetro aqui, ó. Hoje não é retrovisor. Retrovisor? Ó, fraco. Agora a gente vai funcionar com os dois com o acelerador aqui, porque no último vídeo a gente tava na gambiarrinha ali do alicate de pressão. Agora não vai gambiarra minhas coisas, não, mano. Hã? Gambiarra? Ah, foi nem fez. Ah, não, mas não é gambiarra, não. Alicate de pressão? Não, mano, isso aqui tudo é. Isso aqui é, mano, isso aqui é um negócio inusitado. Não pode mais gambiarra, senão ofende. Ah, então tá bom. Então não pode ser gambiarra o alicate de pressão. Oh. Rapaziada, então agora a gente vai mostrar pra vocês o barulho aqui, acelerando os dois. Encharca, né? Não é enjeitada, né? Vamos mostrar aqui pra vocês e nós já vamos colocar as duas ponteiras GRS e ver se vai abafar, se vai mudar o barulho. Mas primeiro, mano, eu tô até alisando ela. Tá suja, coitada, tá suja. Vou tirando a poeira aqui pra vocês. Rapaziada, ó. Últimos 30%, tá acabando. Tá acabando. Estamos chegando na reta, praticamente reta final da popzera e tá sem placa ainda, filho. O cara vai levar sem placa. Ele vai ter um gostinho de uma placa lá na casa dele. Então, popzera por apenas R$1,99. Se você ainda não adquiriu o seu número e o seu númerozinho, é só entrar na descrição do vídeo. Mas esse númerozinho pode virar um númerozão, porque ainda tem duas cotas premiadas ainda. Tem cotas premiadas ainda para você que adquirir o seu número. E lembrando, se você for o maior comprador de números, iPhone 14 Pro Max. O cara não fica sem ganhar. Então, se o cara não ganhar o iPhone 14 Pro Max, ele vai chorar?
Porque, não, se ele não ganhar, o que ele vai acontecer? Se ele pegar segundo lugar, ele vai ganhar uma televisão de 3 mil reais. Já dá pra comprar um iPhone, sim, cara. Coisa inferior, mas já dá pra comprar um iPhone. E se ele pegar em terceiro lugar, vai ganhar essa televisão GRS pra moto que ele tiver, ou moto ainda não vai ficar chupando cilindrada. E lembrando que a gente tá tendo uma açãozinha toda semana, uma açãozinha semanal. É uma açãozinha feita pra vocês que pediram. Então toda semana tem escapamento de RS, kit preparado, comando, central acro, carburador, TBI de 300, é o que vocês escolherem, a gente vai colocar por 5 centavinhos. Toda semana só. Só essa rifinha aí, rapaziada, é só pra pagar o custo e pra fortalecer vocês que acompanham a gente. A galera aí, beleza? Agora é cheio de barulho. Oh, vamos começar a fazer muito barulho. Fica de silêncio. Olha aqui a chave aqui, Diogo. Chave de ignição. Aqui, ó, essa aqui é a chave de ignição, entendeu? Ignição. Jesus amado. Todo mundo já ligou. Essa vez agora é o vídeo do. Agora só vez de ligar. É hora. Voltando lá atrás, nos últimos vídeos lá, esse motor dava bancada, o neguinho deu uma pedalada e quebrou a bancada. Daí eu fiz um suporte no chão, pá, o neguinho foi lá pedalar e quebrou. Era a primeira vez que ela pedalava o suporte. Esse daqui é um suporte indestrutível. Esse daqui você não vai. É fácil, neguinho. Não, esse não vai, mas grava o vídeo primeiro, depois você quebra. A escapa? Mano, vem. E aí, tá na hora? Tá na hora. Na hora? Na hora! Ó, o cabo aqui não é um cabo profissional aí, então você vai na. Vai na mão. Vai na mão, vai na mão. Vai na mão, vai na mão. Olha o cabo, meu Deus! Tá, aí dá pra tirar folga de um pouco. Só bater e pegar? Só bater e ligar. Se Deus quiser, vamos só saber se tá certinho. Não precisa nem acelerar, só no toque. Mas segura aqui no guidão, não sai correndo. Ah, tá. A posição ficou legal. Opa! Tem ar que você. Ah, não, você tá delicado. Pode bater um pouco mais forte. Pode, forte, tô muito bem com medo. Você também chove de ar. Não, não vou acelerar, vou segurar aqui. Você quer o preto em cima ou você quer o preto por baixo? Você quer o preto por cima ou o preto por baixo? Tô fora, velho. Ué, GRS? Não, mas é o branco. Você quer o branco por cima ou o preto por baixo? Você prefere o negão ou o brancão? Não, o preto. Qual você quer por cima? O preto ou o branco? Para com essa conversa desse aí. Então vamos. Vai. Não, tem que ser esse aqui. Ah, esse daqui aqui? Então é. Vai ter que ter essa cor. Vamos pôr uma molinha, né? Que o bagulho tá com muita pressão aqui, perigoso, hein, rapaziada? O bagulho abafa, o som, doido? Por que, né? Sei lá, você tá achando da curva, da distância. Eu acho que é por causa do material, mano. Será que é por causa do titânio? Que era pra fazer barulho do mesmo jeito. O que o neguinho tá falando aí, rapaziada, que o cimento de titânio aqui do cilindro que tá lá de frente lá, tá fazendo. Tá mais silencioso. É isso mesmo. Ô, e você reparou o motor? Não tem problema de nada. Temperou de válvula, temperou de comando, temperou de nada. Pra mim, faça um barulho da mexida, principalmente, né? Vai descobrir isso aí agora que ela acusava. Ah, é. Agora a gente vai descobrir
se o motor realmente está barulhento ou não. Mas aqui a gente que está aqui fora do, do celular, a gente consegue escutar aqui o motor, né? Uhum. O celular capta muito barulho do... Ligar a chave de ignição. Sapeca aí, deixa o Dioguinho dar uma partida, coitado. Não deu uma partida no bagulho? Vai lá, Diogão. Vai, nosso piloto. Nosso piloto de bololô aí, ó. Mano, ó, nesse vídeo aqui, você pode ter sido ganhador ou perdedor do bololô, ou nem ter corrido. Porque esse vídeo vai sair depois do bololô, entendeu? Se Deus quiser. O que você acha? Isso aqui é antes do bololô. É antes do bololô isso aqui. Esse vídeo vai sair antes do bololô. Eu tô botando fé em mim. Verdade, eu falei pro neguinho, eu vou pra ganhar esse bololô. Então, beleza. Se eu perder, beleza, vou ser zoado. Não, mas sabe quem pode zoar? Não. Não, sabe quem pode zoar? Só nós mesmo, mano. Não, quem põe a moto pra correr. É. O cara que não põe a moto correndo não pode zoar. Ah, mas é sempre assim, ó. É sempre os caras que zoam que não põe a moto. Então tem que pôr moto. Mas aí, tipo, faz melhor. Se nós perder ou a moto quebrar e eu não correr, e for querer zoar, traz a moto fazer um mano a mano com nós. Aí eu vou. Traz a moto, eu quero ver. Aí ninguém traz. Vai, liga esse bagulho aí, Diogo, quero ver. Nossa, virou um titã agora, mano. Nossa senhora. Ah, ele faz barulho de titã agora mesmo. Passará? Aumentar o corte dele agora, rapaziada. Pera aí. Rapaziada, CDzinho programado pra 10 mil RPM. Tem certeza, Cauê? Certeza. É isso mesmo? Só sucata? Já sabe, né? Qualquer coisa, é só mandar outra carcaça, hein, neguinho? 10 mil RPM? 10 mil, vamos lá. Lembrando que os comandos são originais, então tem margem pra tirar de corte, até sem corte se quiser, mano. Mas vamos tampar o motor. Não, a Biela tirou a margem dele. A Biela foi tirada? Então vai, Cauê. Seja o que Deus quiser. E agora? 10 mil RPM. Mais pressão, as molas. Então é corrente de comando, então tá se jogando, tá bom, tá? Então vai. Tá dando uma subida isso aí. Tá. Rapaz! Se tirar a mão, dá um zoom. É, dá uma chupada. Oh, vou falar pra você, na hora que for andar com a moto, tá maciado o motor. Tá quebrado. Nossa, tá vendo os olhos. Agora, hein? É agora, segura na mão de Deus. Escapou a chave de ignição. Escapou a chave de ignimento. E 20 da noite. Nossa senhora, o vizinho vai chamar a polícia. Hoje o vizinho chama a polícia, ô Cauê. Nem tá fazendo barulho. Hoje o vizinho chama a polícia, neguinho. Hoje o vizinho chama a polícia, doido. Agora vai. Vai, Cauêzão. Giro aberto. Agora é outro tipo de... 10 mil RPM agora, hein? Só que agora com curva curta. Só o cano. Thank you.
Rapaz, ficou gostoso, hein, mano? Mano, bagulho gira demais, mano. Você é louco, neguinho? Imagina se pôr pistão mesmo, pôr curso. Nossa, pôr comando. Nossa, você é louco. Você vai fazer dois comandos, neguinho? Dois comandos igual? Vou fazer os dois, mano, igualzinho. Nossa senhora, rapaziada, então tem projeto aqui. Ó, ó, tem projeto aqui que acaba só quando o motor explodir. Tranquilo, até quando. E se explodir, vai ter projeto fazendo mais. Se, ó, se quebrar, vai vir mais forte. Mas eu vou falar pra você, se esse motor quebrar, ele quebra duas vezes, então. É, pode ser. E se colar um pistão e continua funcionando? Não, ninguém fala bem quebrar uma vez só, mano. Pode quebrar, não. Não, porque tem duas, pode quebrar, não. Quebra, se uma quebrar e não travar nada. Não pode quebrar não, que a mão da solda treme já, ó. Misericórdia. Então é isso aí, rapaziada. Mais um videozão. E o próximo vídeo a gente vai fazer esse motorzão ligar na partida. Partida elétrica. Cê é louco. Até o próximo vídeo e tchau.